Oi, meus amores, sejam bem-vindos ao canal Dicas da Nayane Costa. Amores, eu fui desafiada a fazer o desafio da banana com Sprite pela minha amiga maravilhosa Cintilante Lima, certo? Porém, amiga, vai dar não. Meus amores, é o seguinte, infelizmente eu não vou poder participar do desafio da banana com Sprite. Por quê? Porque eu estou fazendo um tratamento, certo? De saúde, na verdade é uma dieta, porém assim, eu não posso sair do foco nenhum dia, já que eu quero ter o resultado, certo? E graças a Deus eu estou tendo um resultado muito bom e logo logo eu trago para vocês o resultado do meu peso de antes do meu peso atual. Mas se você quer ver o desafio da banana com Sprite, fica triste não, viu? Porque aqui eu vou indicar 5 canais top, maravilhosos para você ir lá e assistir o desafio, que foi muito mara, foi ótimo. Então, a minha amiga Cintilante Lima, que me desafiou, fez o desafio, é claro, né? E ficou maravilhoso. A minha amiga Manuela Smith também. Do canal Travessuras e Gostosuras também fizeram, ficou um show. E a minha amiga Mai Santos fez com o love dela, que também ficou sensacional. E o meu amigo Dinho Peripécias fez também este desafio e, claro, né, ficou maravilhoso também. Então vocês vão lá no canal dos meus amigos, se não forem inscritos no canal deles, aproveitem para se inscrever, para ativar o sininho das notificações. Muito obrigada por ter chegado até aqui assistindo o nosso vídeo. Espero que tenham gostado. Deixe o seu joinha se já for inscrito no canal. Muito obrigada. Se não for, aproveita, inscreve-se no canal, ativa aqui, ó, o sininho das notificações para não perder nada do que nós iremos postar. E também comenta, diz o que achou do vídeo, certo? E quem quiser compartilhar o nosso link, eu ficarei muito agradecida. De qualquer forma, muito obrigada pela presença no nosso canal. Que Deus te abençoe muito.